Autoridades presentes, senhoras e senhores, boa tarde. A AMP, Associação Metropolitana de Micro e Pequenas Empresas e Microempreendedores Individuais, tem a satisfação de receber a todos no primeiro Fórum Metropolitano de Micro e Pequenas Empresas, com o tema O Melhor Ambiente de Negócios para Micro e Pequena Empresa. O evento marca a comemoração dos 13 anos de fundação da entidade e tem como objetivo proporcionar um espaço de discussão e debate sobre os desafios e oportunidades enfrentadas pelas micro e pequenas empresas na região metropolitana de Florianópolis, onde o Legislativo e governos municipais, estadual e federal poderão apresentar as políticas públicas realizadas e planejadas para a melhoria do ambiente de negócios e oferta do tratamento diferenciado para as micro e pequenas empresas e empreendedores individuais. Fundada em 9 de abril de 2010, a AMP é uma associação civil sem fins lucrativos, com a missão clara e objetiva de representar as micro e pequenas empresas, empresas de pequeno porte e os microempreendedores individuais na efetivação do tratamento constitucional favorecido e diferenciado, com atuação nos eixos da representatividade, relacionamento, capacitação e geração de benefícios para seus mais de 1.000 associados. E é nessa missão que acabamos de realizar neste auditório uma palestra para mais de 50 microempreendedores individuais, onde abordamos o tema Nova Plataforma Federal para a Emissão de Notas Fiscais. Convidamos para compor a mesa deste evento o senhor presidente da Associação Metropolitana de Micro e Pequenas Empresas, AMP, e Ivan Michalchuk. O excelentíssimo senhor secretário de Indústria, Comércio e Serviço do Estado de Santa Catarina, Silvio Drevec, neste ato representando o excelentíssimo senhor governador do Estado de Santa Catarina, Jorginho Melo. O excelentíssimo coordenador da Frente Parlamentar em Defesa das Micro e Pequenas Empresas da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Marcos Vieira. O excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Legislação Participativa da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Mário Mota. O excelentíssimo senhor deputado estadual da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, Nilson Berlanda. O excelentíssimo senhor coordenador da Frente Parlamentar da Liberdade Econômica e Inovação da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Matheus Cadorim. Senhor presidente da Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas do Estado de Santa Catarina, FCDL, Onildo Dal Bosco Júnior. Senhor vice-presidente da Federação das Associações de Micro e Pequenas Empresas e dos Empreendedores Individuais, FAMPESC, Pedro Funk. Senhor diretor técnico do Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas de Santa Catarina, SEBRAE, Luque Pinheiro. Citamos e agradecemos a presença das seguintes autoridades e personalidades que se apresentaram ao nosso cerimonial. Excelentíssima senhora secretária de Desenvolvimento Econômico e Inovação do município de São José, Rosimere Bartukeski. Excelentíssimo senhor secretário de Desenvolvimento Econômico do município de Biguaçu, André Leal.
Senhor Delegado do Conselho Regional de Administração, Jean Carlos de Abreu. Senhor Vice-Presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Santa Catarina, FAESC, Enori Barbieri. Senhores vereadores do município de Timbó, Adriano José da Silva e Douglas Marquete. Senhor Sérgio da Silva, neste ato representando a presidente do Conselho Regional de Contabilidade de Santa Catarina, senhora Marisa Luciana Schwab de Moraes. Convidamos a todos para imposição de respeito acompanhar a execução do Hino Nacional Brasileiro. Convidamos para fazer uso da palavra, como anfitrião deste evento, o senhor presidente da Associação Metropolitana das Micro e Pequenas Empresas, AMP, Ivan Michalchuk. Senhoras e senhores, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao primeiro Fórum Metropolitano de Micro e Pequenas Empresas. Saúdo respeitosamente a todos os integrantes da nossa mesa oficial e agradecemos, em nome da AMP, pelo prestígio e presença. Inicio esta fala expressando nossa gratidão à Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, ALESC, nas pessoas do seu presidente, deputados e colaboradores, que ofereceu todo o apoio para a realização deste importante evento, organizado pela nossa entidade, a AMP Metropolitana, Associação Metropolitana de Micro e Pequenas Empresas, que representa mais de 200 mil pequenos negócios nos 22 municípios de sua abrangência. Especial agradecimento ao deputado Mário Mota, que desde o primeiro momento nos ofereceu apoio integral e intermediou a sessão deste local à presidência da ALESC. O evento marca, como eu disse, a comemoração dos nossos 13 anos de fundação, e a proposta deste fórum é abrir um espaço de diálogo com os poderes públicos, municipal, estadual e federal, para que contribuam com a elaboração de políticas públicas e iniciativas voltadas à melhoria do ambiente de negócios e ao tratamento favorecido e diferenciado garantido pela Constituição Federal às micro e pequenas empresas,
segmento que mais gera empregos no país. Para nós, não poderia ser mais propício e importante a iniciativa de lançamento aqui neste fórum da Frente Parlamentar de Micro e Pequenas Empresas pela LESC, que, apoiada pelos deputados que irão integrá-la e pelas demais comissões com alinhamento à causa, terá a função de receber, debater e apoiar propostas da sociedade civil organizada voltadas para os pequenos negócios. E, desde já, deputado Marcos Vieira, a AMP está à disposição integral para contribuir e fazer o melhor para que as ações desta frente alcancem o êxito esperado pelo segmento. Os pequenos negócios, senhoras e senhores, representam 93% das empregas formais de Santa Catarina, que possuem mais de 975 mil micro e pequenas empresas, sendo que destes, mais de 550 mil são MEIs, microempreendedores individuais, 350 mil MEs e 75 mil empresas de pequeno porte. Somos hoje responsáveis por 42% do PIB do Estado e 49% dos empregos formais com carteira assinada, gerando 1 milhão e 200 mil postos de trabalho. Esses são dados do Observatório de Negócios do Sebrae Santa Catarina. Com a realização deste fórum, a AMP Metropolitana dá a sua contribuição para que os setores público e privado trabalhem na mesma direção, de maneira colaborativa, para fortalecer o empreendedorismo e, assim, fomentar o desenvolvimento econômico e social da região, do Estado de Santa Catarina e de todo o país. Que tenhamos todos um evento produtivo, com muita troca de experiências, boas políticas públicas, boas ideias, bons números, networking e resultados positivos. Expressamos também nossos agradecimentos a todos os palestrantes que estarão neste púlpito nesta tarde, que emprestam seu tempo e sua expertise em benefício da causa dos pequenos negócios, cujo desdobramento impacta diretamente no desenvolvimento de toda a sociedade catarinense. Antes de abrir oficialmente o nosso primeiro Fórum Metropolitano da Micro e Pequena Empresa, gostaria de convidar o nosso vice-presidente Peter Santana e o nosso diretor de projetos Antônio Carlos Poletini para que, de maneira meio quebra de protocolo, possamos homenagear hoje duas das nossas mais antigas colaboradoras. Estão completando 10 anos de AMP e convido ao palco Mariana Struck e Andréa de Freitas para serem homenageadas. Aqui na frente, pode ser. Mariana e Andréa, 10 anos de AMP, essa é a nossa contribuição. Parabéns a vocês e obrigado por 10 anos de dedicação e profissionalismo à nossa AMP Metropolitana e aos pequenos negócios. Senhoras e senhores, em nome de toda a mesa, está aberto oficialmente o primeiro Fórum Metropolitano de Micro e Pequenas Empresas. Bom evento a todos. Este cerimonial convida também para tomar assento à mesa o excelentíssimo senhor coordenador do Fórum Parlamentar de Apoio ao Governo Aberto, Transparência, Participação e Inovação dos Serviços Públicos da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Napoleão Bernardes. Neste momento, nos termos do regimento interno do Poder Legislativo catarinense, vamos dar início ao lançamento da Frente Parlamentar em Defesa das Micro e Pequenas Empresas de Santa Catarina. A presente Frente Parlamentar originou-se do ato da presidência número 040, de 23 de fevereiro de 2023, com a coordenadoria dos trabalhos sendo exercida pelo primeiro subscritor, o excelentíssimo senhor deputado estadual Marcos Vieira. Com o objetivo de acompanhar as políticas públicas nos mais diversos setores empresariais, garantindo a equidade e retidão nas ações pertinentes aos referidos segmentos, convidamos então o coordenador da frente, excelentíssimo senhor deputado estadual Marcos Vieira, para proceder ao lançamento. Por favor.
forma muito respeitosa, eu quero cumprimentar todos vocês que aqui se encontram, em especial as mulheres aqui, na pessoa da Rose Bartoszewski. Seja bem-vinda, nos conhecemos há muitos anos, sei da tua vontade sempre de empreender. Então, em nome da Rose, quero cumprimentar todas as mulheres, mas, sobretudo, a todas as senhoras e senhores que vêm participar desse evento. Quero também aproveitar a oportunidade para cumprimentar o presidente da AMP, o Ivan Michel Tusk. É isso mesmo, Michel? Está correto, não? Polonês. Quero cumprimentar o meu amigo deputado Silvio Dreve, que hoje, exercendo a função de secretário de Estado, uma pasta muito importante, recém-criada no governo do Estado. Cumprimentar o Nildo Júnior, que é o presidente do FCDL, muito, muito bom tê-lo aqui. O Pedro Zanec, que é o vice-presidente da FAMPESC, e também o Luque Pinheiro, diretor do SEBRAE. Mas, sobretudo, é cumprimentar os demais parlamentares que aqui se fazem presente. Faço questão de citar nominalmente o deputado Mário Mota, que está aqui, o deputado Napoleão Bernardes, que está aqui, o deputado Nilson Berlanda, o deputado Cadorim. São deputados realmente que têm trabalhado muito em favor das empresas catarinenses. São várias frentes parlamentares criadas, né, e todas elas realmente com direção ao empreendedorismo de Santa Catarina. Né? Então, parabéns aos deputados que se fazem presente, e todos eles também fazem parte da frente parlamentar que ora nós estamos lançando. Eu redigi aqui alguns dados importantes, porque são dados que a gente não pode esquecer de falar, até porque, se nós não dissermos corretamente, a nossa cabeça pode nos trair. Né? Mas Santa Catarina, ela é conhecida por ser um estado com um ambiente propício para o empreendedorismo. Aqui vemos o surgimento de inúmeros negócios de pequeno porte, que são responsáveis por uma parte significativa da atividade econômica do estado. Santa Catarina é um estado conhecido por sua diversidade econômica e pelo empreendedorismo de sua população. E isso é verdade. Nós temos somente 1,1% do território nacional e 3,4% da população brasileira. É um estado extremamente pequeno, mas nós somos o sexto produtor de alimentos do Brasil, somos o sexto em arrecadação de imposto e o sexto em exportação. Então, é um estado realmente empreendedor. E mais ainda, vou muito mais além, esse estado tão pequeno, ele não é um estado altamente consumidor de produto acabado em prateleira. Muito pelo contrário, nós somos um estado altamente consumidor de matéria-prima. Aqui nós transformamos e botamos na prateleira dos outros. Por isso que Santa Catarina realmente é considerado um estado gigante em relação a outras unidades da federação. Temos, sim, é verdade, uma vibrante cena de micros e pequenas empresas que variam desde negócios familiares, tradicionais, até startups inovadoras em setores como tecnologia, turismo, indústria, comércio e agricultura. Essas empresas são lideradas por empreendedores corajosos e determinados, que trabalham arduamente para construir seus sonhos e contribuir para a prosperidade de nossa região. Uma das principais características das micro e pequenas empresas é a sua capacidade de gerar empregos. Elas são responsáveis por uma parcela significativa dos postos de trabalho em Santa Catarina, oferecendo oportunidades de emprego para a população local e contribuindo para a redução significativa do desemprego. Além disso, essas empresas muitas vezes têm uma relação próxima com suas comunidades, conhecendo e atendendo as necessidades locais de forma eficiente. E a Assembleia Legislativa, ela está comprometida com as micros e pequenas empresas desde 2011, quando foi formada a primeira edição da Frente Parlamentar, que foi pelo deputado... deputado... esqueci de Joinville, nosso... que foi deputado federal, esqueci, me falhou a memória. Darcy de Matos, que foi... nosso colega aqui, por três mandatos, foi deputado federal
e não logrou êxito na eleição passada, mas ele foi o primeiro subscritor da primeira frente parlamentar em favor das micro e pequenas empresas. Mas mais de 90% das empresas catarinenses são de micro e pequeno porte, que juntas correspondem por mais de 40% do PIB de Santa Catarina. São responsáveis por 4% das exportações. São mais de 500 mil pequenos negócios entre microempreendedores individuais e micro e pequenas empresas, que correspondem a cerca de 62 bilhões do PIB do Estado e geram 60% dos empregos formais do Estado. É algo de gigante quando se fala de pequenas e médias empresas do Estado. Também corresponde a 41% no comércio, 34% no setor de serviços, 17% no setor de indústria, 32% dos proprietários, e aí que vem um dado interessante, são mulheres. As mulheres estão cada vez mais empreendendo em Santa Catarina e geram 1 milhão de vagas com carteiras assinadas no Estado de Santa Catarina. E também 7 de cada 10 micro pequenos empresários têm na atividade sua única fonte de renda. A renda per capita do micro e pequeno empresário catarinense é 37% superior ao registrado em nível nacional. A média em Santa Catarina é de 53,5% dos micro e pequenos empresários catarinenses que buscaram crédito para os seus negócios, número 15,5% superior à média nacional. Então, realmente, demonstra que Santa Catarina é um estado empreendedor em relação às outras unidades da federação. O micro e pequeno empresário catarinense é mais adimplente que a média nacional no pagamento dos impostos. 72,6% dos micro e pequenos empresários catarinenses declararam nunca ter deixado de pagar os impostos devidos. Isso é outra característica de todos nós catarinenses, pagamento em dia de tudo aquilo que nós devemos. A expectativa de crescimento é elevada entre os empresários catarinenses. 82,4% acreditam que vão aumentar o porte das suas empresas nos próximos anos. A Assembleia Legislativa tem defendido o setor e reconhece o valor das iniciativas que defendem as micros e pequenas empresas. Foi aprovada nesta Casa a Lei 13.243, de 2004, proposta então pela deputada Ana Paula Lima e promulgada pelo então governador Luiz Henrique da Silveira, criando o Dia Estadual das Micros e Pequenas Empresas, como sendo o dia 29 de março. Ainda tramitou nesta Casa o PL, o Projeto de Lei número 53/2020, que gerou a Lei 17.949, de 29 de maio de 2020, e que obriga a Agência de Fomento do Estado de Santa Catarina, o Badesc, a usar os recursos que sobraram da linha de crédito prevista para 2020 para financiamento de capital de giro das micro e pequenas empresas catarinenses. Além da carência de 6 a 12 meses para pagar essas parcelas, o débito poderá ser parcelado em até 36 vezes sem juros, encargos ou qualquer tipo de multa. Outra medida defendida na Alesc e aprovada foi a prorrogação do prazo de pagamento em 120 dias das parcelas de empréstimo dos municípios e dos estabelecimentos contribuintes optantes pelo Simples Nacional. Ainda, mas em relação ao ICMS, foi aprovado o projeto de lei 56/2020, cuja ideia foi adiar o prazo de recolhimento dos impostos das empresas não optantes pelo Simples Nacional, que suspender de forma total ou parcial as atividades por conta do decreto emergencial estadual, que foi o da pandemia. Outra grande conquista foi a tramitação do projeto de lei complementar de número 17/2021, que gerou a lei complementar 787, de 29 de dezembro de 2001, onde o Governo do Estado deverá realizar processo licitatório em que estabelece cota de, no mínimo, 20% e, no máximo, 25% do objeto para contratação de entidades que seja micro ou pequena empresa. Mesmo assim, as taxas de mortalidade das empresas são preocupantes, com cerca de 56% delas fechando antes de completar 5 anos de atividade. Nos países desenvolvidos, esse índice dificilmente ultrapassa a casa dos 50%.
temos que melhorar, é verdade. Por isso, temos que avançar, pois nosso desafio é promover a desburocratização para que as micros e pequenas empresas atuem em um ambiente de negócio saudável, com segurança jurídica e crédito com taxas de juros menores, onde a fiscalização seja transparente. Por isso, e é importante dizer, que para que possamos todos nós, aqui na Assembleia Legislativa, prosseguir com esse papel de ser um incentivador dos debates e continuar sendo uma porta sempre aberta para os micros e pequenos empresários, esta Casa, a Assembleia Legislativa, instala a partir de agora, mais uma vez, a Frente Parlamentar em Defesa das Micro e Pequenas Empresas de Santa Catarina, sendo constituídas por diversos parlamentares, dos quais todos aqueles que fazem presença aqui no dia de hoje. Muito obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Legislação Participativa da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Mário Mota. Senhoras e senhores, ao cumprimentar o presidente Ivan Michalchuk, o secretário Silvio Drevik, o presidente da Frente Parlamentar da Pequena e Microempresa, em apoio, deputado Marco Vieira, eu peço licença para que todos da mesa sintam-se cumprimentados, meus colegas, companheiros de legislatura e demais autoridades presentes, as senhoras, senhoritas, a todos os presentes aqui ou que nos acompanham pelas redes sociais. Senhoras e senhores, eu tenho a impressão de que seria redundante citar números que enalteçam a micro e a pequena empresa, não só em Santa Catarina, mas em todo o país. Aqui, alguns dados já foram ditos e são oriundos do SEBRAE, que o Luque tão bem representa aqui, e que um catarinense passa a representar tão bem em nível nacional, é o que todos esperamos. Eu poderia fazer uma analogia com um pequenino estado da nação que não tem mais que 1,6% do território nacional, mas que está entre os 5, 6 maiores produtores de alimento desse país. E eu falo do microestado de Santa Catarina em relação a outros grandes estados brasileiros com os quais temos uma relação de carinho, de amizade, de respeito acima de tudo. Mas, certamente, o catarinense tem, no seu espírito, parece que, a partir exatamente dessa analogia, o espírito do desenvolvimento, da inovação, do empenho, do trabalho e da micro e pequena empresa. Temos grandes empresas em Santa Catarina, mas há uma inversão justamente nesse percentual de oferecimento de empregos, de giro econômico e de alcance no PIB catarinense e PIB brasileiro. Eu não consigo dizer micro ou pequeno empresário. Eu tenho um respeito enorme pelos empresários que tocam micro e pequenas empresas. E digo que é por tempo, porque normalmente os grandes empresários começaram justamente com micro e pequenas empresas. Ao ser procurado pela AMP, pelo Poletini, pelo Peter e pelos demais diretores para mediar a possibilidade de que esse fórum viesse aqui para o auditório Antonieta de Barros, imediatamente eu passei a contar com o apoio de outros colegas da Assembleia para que esse evento acontecesse. Em nome da Assembleia, eu gostaria de desejar a todos vocês um excelente fórum. Quero que todos sintam-se verdadeiramente em casa, porque, além da residência oficial de cada um de vocês,
não há mais casa do catarinense do que a Assembleia Legislativa do nosso Estado. Parabéns à AMP, parabéns a todos os envolvidos, e eu desejo um excelente evento que está começando agora. Vamos fazer uma ótima tarde, muito obrigado a todos, parabéns. Citamos e agradecemos a presença também do senhor Fernando Baldiceira, presidente da Junta Comercial do Estado de Santa Catarina, da senhora vereadora de Florianópolis, Manu Vieira, do senhor vereador de Florianópolis, João Luiz Silveira, e do senhor diretor de micro e pequenas empresas do Governo do Estado de Santa Catarina, Fabiano Sereta. Prosseguindo, convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor coordenador da Frente Parlamentar da Liberdade Econômica e Inovação da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Matheus Cadorim. Muito obrigado, boa tarde a todos. Cumprimentando o presidente da frente aqui do fórum, cumprimento os outros integrantes da mesa. Meu nome é Matheus Cadorim, sou deputado estadual do Partido Novo, da cidade de Joinville. Por ser do Partido Novo, está no nosso DNA a defesa do empreendedorismo, a defesa daquele que gera emprego e renda, que é o empreendedor e não o serviço público. Portanto, me sinto muito em casa, é muito natural que a gente esteja aqui podendo também dar a nossa contribuição. À frente da Frente Parlamentar da Liberdade Econômica e Inovação, quero elencar dois pontos específicos. Um, na questão da inovação, e acho que essa é uma dor que permeia todo o setor produtivo, nós vamos enfrentar diretamente com propostas em conjunto com o Poder Executivo a falta de mão de obra técnica para poder cobrir a demanda que nós temos hoje, tanto no setor de inovação, especificamente, que é da onde eu venho, quanto no setor geral, né, que a gente sente tanta essa falta. Numa segunda questão da liberdade econômica, aqui dentro da Assembleia, nós já apresentamos propostas práticas que vão desde parcelamento de impostos, e uma específica que eu gostaria de conclamar a todos aqui para nos ajudarem, que foi o PL 24 da nossa autoria, desse ano, que já está em tramitação aqui nesta casa, se encontra na Comissão de Constituição e Justiça, que solicita a revogação do DIFAL, do Imposto Diferencial. Esse imposto que tanto penaliza os nossos micro e pequenos empresários que não conseguem obter de crédito o retorno desse imposto pago em antecipação, mas que nunca mais volta. Esse projeto está na Comissão de Justiça e foi pedido vistas desse projeto. Já temos a informação de que haverá uma solicitação de diligência, ou seja, uma contrariedade, digamos assim, do Poder Executivo, porque tem-se a normativa de que isso configuraria uma renúncia de receita. Mas não se trata de renúncia de receita, porque não é uma retirada discriminada, e sim do total das nossas micro e pequenas empresas. Ou seja, o que nós precisamos agora de cada uma das instituições aqui é uma diligência a favor do projeto. E eu deixo o meu gabinete à disposição para que cada uma das instituições aqui presentes possam nos ajudar a aprovar esse projeto dentro da Comissão de Justiça e dar continuidade dentro da Comissão de Finanças, onde o presidente Marcos também é o presidente, com certeza ele será sensível à causa. Ademais, me coloco à disposição aqui de todos, façamos todos um bom evento. Muito obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor coordenador do Fórum Parlamentar de Apoio ao Governo Aberto, Transparência, Participação e Inovação dos Serviços Públicos da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Napoleão Bernardes. Obrigado. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Querido presidente Ivan, querido presidente Osnildo, da nossa querida AMP, também da FCDL, nosso coordenador desse importante Fórum Parlamentar em Defesa das Micro e Pequenas Empresas Catarinenses,
querido deputado Marcos Vieira, deputado atuante, um deputado aguerrido, também em relação a essa importante causa. Eu saúdo meu querido amigo Pedro Funk, que faz parte aqui da mesa e presidiu a AMP de Blumenau. E, lado a lado, tivemos grandes conquistas em favor do ambiente de negócios em prol das micro e pequenas empresas. A todos os presentes, todos os líderes, secretário de Estado da Indústria e Comércio, querido deputado Silvio Drevec, uma referência importante para todos nós, e os colegas deputados, deputado Berlanda, deputado Cadorim, deputado Mário Mota, e a todos aqui que nos acompanham. Eu tenho uma convicção que é o desenvolvimento econômico que faz o desenvolvimento humano e o desenvolvimento social acontecerem. É através do desenvolvimento econômico que o desenvolvimento humano e o desenvolvimento social podem se concretizar. E o que me move na vida pública, o que me move na política, é um ideal que carrego comigo desde muito tempo. O ideal da igualdade, a igualdade de oportunidades. Chega lá, isso depende do mérito, do empenho, da garra, da fibra, da dedicação de cada um. Mas que, para chegar lá, aqueles que desejam que haja um ambiente de mais igualdade de oportunidades. E esse fórum vem justamente ao encontro disso, oportunizar aqueles grandes empresários e grandes empreendedores de micro e pequenos negócios alcançarem a sua realização através dos seus empreendimentos. Nós temos um exemplo em Blumenau, querido Pedro Funk, a AMP, que recentemente completou 39 anos. Um movimento pioneiro, um movimento precursor, um movimento de vanguarda que lutou, além dessas praticamente 4 décadas, em favor da concreção do ambiente jurídico, do ambiente político, do ambiente de negócios, que possam, de fato, salvaguardar esse desenvolvimento econômico através das micro e pequenas empresas, porque, como muito bem disse o nosso coordenador e líder, o deputado Marcos Vieira, as micro e pequenas empresas, elas concentram a maioria absoluta dos negócios e a maioria absoluta dos empregos. Fui instado aqui a mencionar a respeito da comissão, a respeito da frente parlamentar que nós lideramos aqui na Assembleia, que é o Fórum Parlamentar a respeito do governo aberto. O governo aberto é um conceito novo da gestão pública que preconiza 4 pilares. O pilar da transparência, as contas públicas, as compras públicas, tudo às claras, porque quanto mais olhos, quanto mais ouvidos, para aqueles gestores de boa fé, melhor. Para aqueles que desejam acertar, quanto mais olhos, quanto mais ouvidos, mais chance de se acertar. Então, a nossa luta e a nossa defesa nesse fórum parlamentar em defesa do governo aberto é tornar muito cristalino, muito claro esse conceito. Transparência total, controle para o melhor investimento do recurso público, mas também a soma de inovação e participação. E para dar um exemplo bem claro e bem concreto, né, do que inovação somada à participação resultam, elas resultam em efeitos práticos positivos na vida das pessoas, sobretudo dos empreendedores. Em 2012, eu estive na AMP de Blumenau, junto ao nosso querido Pedro Funk, e lá, junto com líderes da AMP de Blumenau, eles nos expuseram um problema, mas nos trouxeram uma solução. Em Blumenau, à época, para se abrir uma microempresa, uma pequena empresa, o empreendedor, o contador, tinha que literalmente, passar por 7 locais físicos diferentes. Prefeitura, bombeiro, vigilância sanitária e por aí afora. Literalmente, 2012, literalmente, 7 locais físicos diferentes. 7 estacionamentos diferentes, 7 guichês diferentes, 7 servidores públicos diferentes. E a AMP nos trouxe uma ideia. E eu me elegi prefeito naquela ocasião, e no primeiro ano de governo nós já fizemos acontecer algo que depois se tornou comum, mas na época foi muito pioneiro e foi de vanguarda, a Praça do Empreendedor. Colocando num único local 7 setores públicos do município e do estado, conversando entre si, facilitando de verdade a vida das pessoas e fazendo com que num único local, num único atendimento, na maioria absoluta dos casos, a pessoa na hora já saísse com o seu alvará para poder empreender. Isso é resultado prático quando se soma participação e inovação e quando tem vontade para fazer acontecer. E eu tenho certeza que muitas situações e muitos exemplos muito positivos como esse vão ser gerados de resultado concreto a partir do trabalho efetivo desse importante fórum parlamentar. Porque eu tenho certeza que se da soma de inovação e participação nós temos resultados concretos, e a Praça do Empreendedor é um exemplo disso, da soma de transparência e controle, nós temos mais segurança jurídica para melhorar a vida no ambiente de negócios. E, acima de tudo,
mais recurso para que o Estado possa investir naquilo que seja mais importante, que é a qualidade de vida das pessoas. E a segurança jurídica, até para que pequenos negócios, micronegócios, possam também participar do ambiente das compras públicas, se sintam seguros para participar do ambiente das compras públicas, que também é um vetor muito importante para a ampliação da capacidade negocial dessas empresas que são tão relevantes. Por fim, destaco aqui nosso querido secretário Silvio Drevec, o entusiasmo da Assembleia Legislativa e seguramente de todo o conjunto aqui dos deputados, em virtude do recente anúncio do governador Jorginho Melo, até em virtude daquilo que nos foi dito e relatado aqui pelo nosso líder e presidente, coordenador, deputado Marcos Vieira, já que no ambiente das micro e pequenas empresas há um grande número de mulheres empreendedoras à frente desses negócios, a edição em Santa Catarina do Pronamp Mulher, juro subsidiado, custeado pelo governo do Estado, para que as mulheres empreendedoras possam ter capital na veia para fazer a ampliação e a inauguração dos seus negócios. E também, deputado Cadorim, o Pronamp Inovação, para que cada vez mais esse ambiente e esse celeiro, muito oportuno, deputado Berlanda, de micro e pequenos negócios ligados a esse ambiente da inovação, possam também ter o capital na veia para poder dar prosseguimento a grandes ideias inovadoras. Porque toda grande empresa, ela começou micro ou pequena empresa ou através do empreendedor individual. E nós estamos aqui em conjunto, na soma dessas frentes parlamentares, lideradas aqui nesse caso, deputado Berlanda, por essa frente parlamentar em defesa das micro e pequenas empresas, capitaneada pelo nosso querido deputado Marcos Vieira, estamos aqui para somar esforços e fazer acontecer em favor da economia catarinense. E quem move a economia catarinense primordialmente são as micro e pequenas empresas. Parabéns e obrigado a todos. Convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor deputado estadual da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, Nilson Berlanda. Também gostaria de cumprimentar o presidente da AMP, o Ivan. Seu nome, Ivan? E Marcos Vieira, quero cumprimentar toda a mesa já nominada pelo protocolo. Senhoras e senhores, Orildo, presidente da FCDL, foi testemunha agora há poucos dias, pouco mais de 15 dias, formamos a Frente Parlamentar do Varejo Catarinense, no dia da sua posse, com a presença maciça de todas as CDLs. Berlanda é varejista nato, e nós temos esse compromisso de nada mais, nada menos que 15, 20 dias em frente, de fazermos a primeira reunião, Marcos Vieira, aqui dentro do Parlamento Catarinense, com o varejo catarinense, com Vossa Excelência, inclusive, fazendo parte, com Napoleão também, o nosso deputado, fazendo parte dessa frente parlamentar, bem como também o deputado Cadorim, para discutirmos ações do varejo em Santa Catarina. Por exemplo, já foi falado aqui, inclusive, o Simples Nacional. O Simples Nacional, ele é de 4.800.000 para o pequeno e microempresário. Estadual é 3.500.000. Então, veja a diferença que dá em Santa Catarina com o restante do Brasil, ou com o Brasil. Portanto, falado também pelo nosso deputado Napoleão, um Pronamp catarinense para o pequeno e microempresário. Nosso ex-senador e governador atual, Jorginho Melo, promete para nós que estará criando, fazendo com que o Badesc definitivamente trabalhe em Santa Catarina, voltado ao pequeno e microempresário, Orildo. É isso que nós precisamos. Ações como no dia de hoje, haveremos de estar fazendo nos próximos meses para favorecer todo pequeno e microempresário. Parabéns pela ação, contem comigo e juntos a gente vai conseguir representar essa categoria em Santa Catarina. Muito obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor secretário de Indústria, Comércio e de Serviço do Estado de Santa Catarina, Silvio Drevec. Senhor presidente Ivan,
Minha saudação também ao nosso colega deputados, deputado Marcos Vieira, deputado Nilson Berlanda, deputado Napoleão Bernardes, deputado Mário Mota, deputado Matheus Cadorim. Em vossos nomes quero saudar todos os deputados, mesmo que não estejam aqui presentes, com quem tive o prazer e a oportunidade de trabalhar aqui por praticamente 14 anos, aprender muito e conhecer muitas atividades, entre elas a grande atividade que é a atividade da Associação da Micro e Pequena Empresa aqui da Grande Florianópolis, presidida pelo Ivan, pelo vice Peterson, e que hoje completa aí praticamente 13 anos de atividade. Então, nosso reconhecimento em nome do governador Jorginho Melo, o qual represento nesta oportunidade. E para falar brevemente um pouco da secretaria que o governador acabou de criar e que está aqui ainda na Assembleia Legislativa para se efetivar, a secretaria, que era uma secretaria de desenvolvimento econômico e sustentável, mas que tinha lá a indústria, tinha o comércio, tinha os serviços, tinha a JUSESC, tinha o Imetro, né, tinha o Cine, tinha o Procon, tinha a ciência, tinha a tecnologia, tinha o meio ambiente, tinha o turismo, e eu vou parar por aí, né? Então, o governador foi inteligente quando ele fez esse desmembramento dessas secretarias, criando a Secretaria da Indústria, Comércio e Serviços, a qual é contemplada pela JUSESC, cujo nosso presidente Fernando Balseiro está presente, pelo Imetro, pelo PROCON e pelo Cine. Esses são os componentes, ou seja, que agregam a secretaria. E somos parceiros do SEBRAE, né, que faz um grande trabalho em Santa Catarina, não só em Santa Catarina, mas no Brasil, e tendo outras parcerias das entidades de classes, como a FCDL, que está aqui representada pelo Nildo, a FICOMércio, a FIESC, a FACISC, entre outras entidades das quais nós temos a satisfação de participar e de construir projetos e políticas públicas em favor do nosso, ou seja, das nossas micro e pequenas empresas em Santa Catarina. Eu não preciso aqui me ater os números, porque já foram ditos. O que eu quero é reafirmar aqui o compromisso do governador Jorginho Melo, de que, além de ele ter o compromisso, está no seu plano de governo para criar o Pronampe catarinense, porque ele foi o pai do Pronampe nacional. Nesse Pronampe catarinense está incluído toda a micro e pequena empresa. E, além disso, o governador já anunciou o Pronampe Ciência, Tecnologia e Inovação e o Pronampe Mulher Empreendedora. Em outras palavras, o que é o Pronampe? É uma linha de crédito que é facilitada pelo governo, de tal sorte que esse projeto deverá vir à Assembleia, deputado Marcos Vieira, deputado Napoleão e aos demais deputados, que vai ser definido quantos meses de carência nós vamos ter, que é provavelmente 12 meses, é provável, não está em lei ainda, que é provável que tenha 36 meses para devolução e juros abaixo do mercado, evidentemente, porque o governo do Estado vai participar do pagamento de parcela desses juros, e o restante estima-se que em torno aí de 12% ao ano, próximo disso. Quem vai anunciar e definir o quanto vai ser o governador Jorginho Melo. Nós vamos trabalhar para construir, para ajudar a elaborar o projeto e vir para a Assembleia e depois implementar em Santa Catarina. E por isso nós vamos precisar da ajuda das entidades de classe para divulgar e
também contribuir e colaborar na explicação, na explanação de como acessar os recursos. Estou citando isso porque nós temos dois exemplos em Santa Catarina de duas políticas públicas importantes que passam pela Secretaria da Indústria, Comércio e Serviços, que passam pela Fazenda, entre outras secretarias. Estou falando aqui do PRODEC. O que é o PRODEC? O PRODEC é uma postergação de ICMS, ou seja, eu vou fazer uma indústria, esse PRODEC só vale para a indústria, não vale para outra atividade. Mas eu estou dando como exemplo pela importância do conhecimento que nós temos que levar às empresas, às pessoas, aos empresários de um modo geral. Esse PRODEC, ele posterga 75% do ICMS, ou seja, eu tenho 48 meses para iniciar o pagamento. Dos 100%, 75%, eu começo a pagar daqui a 4 anos. E tenho mais 120 meses para pagar. Então, é um excelente incentivo para a indústria, desde que se faça uma planta nova ou se amplie uma planta com geração de empregos. Enfim, tem os critérios. O pró-emprego, que é o inverso do PRODEC, é um programa que me permite eu me acreditar de parte do ICMS no material, nos equipamentos, na construção. Portanto, eu tenho fluxo de caixa, tanto no PRODEC quanto no PRONAMP. No pró-emprego. E nós precisamos, quando isso de fato se efetivar, junto com vocês, junto com todas as entidades, levar ao conhecimento das empresas, seja lá do comércio, do serviço, da indústria, não importa. O PRONAMP, ele é genérico. Então, eu queria trazer essas informações em nome do governador Jorginho Melo. Ele está em Brasília hoje, eu gostaria de estar aqui, mas por compromisso que tem lá, está lá nos representando e representando Santa Catarina. Mais uma vez, presidente Ivan, nosso muito obrigado pelo brilhante trabalho que esta associação faz em nome de todas as micro e pequenas empresas aqui da Grande Florianópolis, bem como do Estado de Santa Catarina. Parabéns pelos 13 anos de atividade e estamos à disposição lá na Secretaria, como o governador estará à disposição também lá no Palácio do Governo. Muito obrigado, um forte abraço a todos. Agradecemos e solicitamos aos integrantes da mesa que ocupem o espaço reservado nas poltronas deste auditório para iniciarmos as apresentações e falas dos convidados da AMP Metropolitana, representantes do governo estadual e municípios da região metropolitana, assim como de entidades. Salientamos que cada representante terá o tempo de 10 minutos para a sua fala. Dando início às apresentações, convidamos a excelentíssima senhora Juliana Demarque, neste ato representando a senhora presidente da Federação de Consórcios, Associações e Municípios de Santa Catarina, FECAM, Milena Andersen Lopes. Por favor. Boa tarde a todos. Em nome da nossa presidente da FECAM, Milena Lopes, ela pede desculpas pela ausência, ela está com uma agenda bastante concorrida.
E ela parabeniza pela ação, pelo evento aqui hoje nessa tarde, deixa a FECAM à disposição. Nós, na FECAM, nós trabalhamos muito essa questão da representatividade dos municípios, e o privado está sempre presente junto com os municípios, atuando diretamente na FECAM. A FECAM hoje ela tem uma atuação, um papel bastante forte perante os municípios, associações, entidades que trabalham muito o municipalismo. Nós trabalhamos todas as frentes dentro da FECAM, segurança, turismo, enfim, todas as áreas que são relevantes aos municípios. Dessa maneira, também, o desenvolvimento econômico dos municípios, o movimento econômico é extremamente importante para o crescimento e para o desenvolvimento dos nossos municípios. E esse papel que a FECAM vem desenvolvendo, então, do crescimento então, e do desenvolvimento através de dados, de indicadores, para que os municípios possam estar repassando e desenvolvendo então as ações em parcerias, tanto público quanto privado. Nós temos hoje uma série de indicadores que podem também contribuir com os municípios, e as empresas também estão disponibilizando informações para que a gente possa fazer essa composição de dados para as indústrias, para as pequenas empresas poderem desenvolver seu trabalho. A FECAM tem um sistema de informações bastante interessante que pode ser disponibilizado para vocês também a qualquer momento. Temos também um sistema de movimento econômico, onde todos os dados do movimento econômico dos municípios são disponibilizados com dados do SAT, e esses dados também podem ser muito importantes para ser utilizado nas empresas. O desenvolvimento das maiores empresas, quanto que isso gera de valor adicionado, isso também pode ser bastante útil dentro das pequenas empresas para fazer o desenvolvimento e traçar algumas metas e algumas ações para a indústria, para o comércio, para os municípios e para o desenvolvimento em geral. E a nossa participação aqui hoje, eu acho que é mais para tentar ouvi-los, sentir a necessidade das empresas e aonde a FECAM pode estar contribuindo para o crescimento das empresas, das micro e pequenas empresas. Temos aqui a Lei de Liberdade Econômica, que eu acho que seria o foco principal para a gente poder estar trabalhando via FECAM para os municípios. E nas demais, a gente precisa realmente fazer uma parceria e escutar um pouco mais o lado de vocês. Porque a FECAM ela acaba trabalhando um pouco mais essa questão do município, da necessidade do município, da necessidade do prefeito. Então, a gente trabalha muito com o público. Então, o dia de hoje, acho que ele é marcante para a gente tentar entender o que o privado precisa e aonde a FECAM pode estar atuando dessa maneira para poder contribuir com o desenvolvimento e com o trabalho de vocês. Então, essa aproximação é bastante importante. Os prefeitos e as associações elas estão sempre focadas nas necessidades lá da população. Mas o privado é extremamente importante para o desenvolvimento e para o crescimento dos municípios. Então, por esse motivo, hoje nós gostaríamos muito de escutá-los e levar essas demandas para os prefeitos e levar essas demandas para a presidente da FECAM, para a gente poder fazer um crescimento e um planejamento em conjunto com vocês. Muito obrigada. Na sequência, convidamos para seu pronunciamento o presidente da Junta Comercial do Estado de Santa Catarina, senhor Fernando Baldiceira. Por favor. Meu boa tarde a todos, a todas. Agradecer ao presidente Ivan pela oportunidade dessa fala aqui hoje, prometo ser breve. Venho aqui falar um pouco a respeito do trabalho da Junta Comercial, mas eu não poderia deixar, como empresário de contabilidade, de falar um pouquinho sobre a importância de tudo que foi falado aqui, especialmente nas falas iniciais. Está no nosso DNA a simplificação dos processos e tudo isso que foi falado ele vem de encontro a tudo que a gente sempre
procurou trabalhar enquanto estávamos na iniciativa privada. Então, estar aqui hoje representando um órgão público, representando a Junta Comercial do Estado de Santa Catarina, é muito importante. Mas falar sobre a simplificação de processos, a simplificação da vida do empresário, também é muito importante. Antes de sair da Junta Comercial hoje, nós estávamos recebendo alguns gerentes que estão entrando agora na equipe, e eu disse para eles uma coisa muito simples, muito singela: se nós, pelo menos, não atrapalharmos a vida do empresário, nós já estamos começando num bom trabalho. Porque muitas vezes o órgão público atrapalha a vida do empresário. E nós precisamos evitar, pelo menos, não atrapalhar. Mas o nosso principal papel é fazer muito mais do que isso. É ajudar o empresário. E é isso que a Junta Comercial pretende fazer neste mandato. Eu trouxe um pouquinho a respeito do que a Junta Comercial vem fazendo. Eu vou trazer alguns números rápidos para vocês, para que vocês entendam o trabalho da Junta Comercial e a missão que o governador Jorginho Melo nos trouxe e nos ofereceu e que nós prontamente aceitamos. Nós somos um órgão de 129 anos de existência. Em maio deste ano, nós completamos 130 anos. Somos vinculados à Secretaria da Indústria, Comércio e Serviços, cujo secretário fez seu pronunciamento aqui hoje, secretário Silvio. Estamos subordinados tecnicamente ao Ministério da Indústria e Comércio, então nós prestamos conta tanto ao governo estadual quanto ao governo federal. Uma autarquia estadual, onde nós temos como missão principal a de registrar, publicizar as empresas, conceder matrículas a leiloeiros, fazemos também o arquivamento de atos, promoção de assentamento. Então, nós temos a função de tornar público aquilo que é relativo a qualquer empresa que pretende se instalar no estado de Santa Catarina. A Junta Comercial, hoje, é um integrador de dados. E aqui, eu ouvi o deputado falando sobre a criação de um balcão onde, no mesmo lugar, todos os órgãos públicos de registro de empresa estariam lá. E nós temos uma missão de avançar em relação a isso. A missão da Junta Comercial é de ser o centralizador de todos os órgãos, o integrador de todos os órgãos de licença e registro. Isso é uma missão que o governador Jorginho Melo nos deu e que nós faremos e que já funciona no município de Florianópolis. Então, hoje, Florianópolis já tem a capacidade de uma empresa de baixo risco, uma empresa que está em um local viável, uma empresa que não tenha complexidade alta, ela pode se instalar com todas as suas licenças necessárias em até 2 horas dentro do município de Florianópolis. Tá? Então, isso já é uma realidade que existe, e nós pretendemos levar isso para todo o Estado. A Junta Comercial tem um colégio de vogais que garante a participação da sociedade civil organizada dentro da sua composição. Todas as federações estão lá contempladas, órgãos de classe ligados ao registro mercantil, à atividade mercantil empresarial, estão lá representados. Desde 2017, nós estamos num trabalho de inovação, onde a Junta Comercial teve a oportunidade de trabalhar especialmente as questões de digitalização de processos. O nosso acervo hoje está 100% digitalizado. Durante a pandemia, nós não tivemos nenhuma objeção, nós não tivemos nenhum problema de transferir todo o trabalho para home office com perfeito controle. Tudo que é feito dentro da Junta Comercial hoje, existe um processo e tem controle. Isso foi muito importante nesse momento desafiador que nós passamos, e a Junta está 100% digital em todos os seus serviços.
Temos um serviço de balcão único, serviço de baixa automática, ou seja, aquelas pessoas que pretendem, de alguma forma, baixar as suas empresas. Isso era um problema antigamente, as pessoas tinham empresas que ficavam por anos a fio abertas, sem nenhum funcionamento. Hoje isso já funciona de forma automática em determinados casos que a legislação permite. Eu vou passar rapidamente alguns indicadores para que vocês entendam o ambiente de negócios no estado de Santa Catarina, e aqui eu gostaria de fazer uma parte especialmente a todos os órgãos e também a representante da FECAM que está aqui. Os municípios são o nosso foco, o foco do governo Jorginho Melo é municipalização, e nós vamos promover isso na simplificação de processos dentro das empresas, dentro do ambiente de negócios do estado de Santa Catarina, por meio dessa integração. E nós vamos precisar, certamente, do apoio da FECAM nesse processo, naquilo que compete à legislação municipal. A lei municipal precisa recepcionar alguns dispositivos, isso vai ser muito importante, e o apoio da FECAM e do SEBRAE vai ser essencial nesse processo. Já tivemos, inicialmente, em 108 municípios, se eu não me engano, já estão integrados, e nós precisamos integrar 100% dos municípios. Hoje nós temos 1.263.175 empreendimentos no estado de Santa Catarina, números atualizados na data de ontem. Para que vocês entendam, novas aberturas de empresa, nós viemos, mesmo no tempo de pandemia, numa crescente de aberturas de empresas, e os indicadores deste ano até o dia de ontem, nós temos 63.723 empresas. Isso representa que nós vamos ter mais um ano de crescimento de novos negócios abrindo no estado de Santa Catarina. Ou seja, isso demonstra a pujança do nosso estado, quanto o nosso estado cresce, e nós vamos fomentar ainda mais esse crescimento. Hoje, o Sistema Único de Comunicação da Junta, interno e externo, ele tem um total de 190.984 processos, uma média de 299 processos por dia tramitando, de baixas, alteração, constituição de empresas, nós temos por dia cerca de 1.300 processos só disso. Da central de serviços nossa, que é a certidão, espelho e pesquisas, ou seja, o momento em que a junta comercial presta o serviço e oferece o seu banco de dados público para o contribuinte, para aquela pessoa que pretende investir no Estado, até de março de 2022 a março de 2023, 474.318 atos foram transferidos. Hoje, nós temos os 10 municípios com maiores saldos de novas empresas, Florianópolis em primeiro lugar com 134.010 empresas, Joinville. Isso aqui, todas essas informações são informações que estão abertas ao governo do estado, dentro de um processo que nós temos, de um link que nós temos, que está à disposição dos órgãos do governo do estado. A integração de 104 municípios catarinenses por meio do SC Bem Mais Simples e 184 articulados para aprovarem em suas câmaras municipais a lei de adesão. A junta é o órgão de integração, e este processo de integração, ele conta muito com o apoio tanto da Assembleia Legislativa, quanto SEBRAE, da FECAM e das associações e federações. A sociedade civil organizada precisa se unir para que essas leis sejam, para que esta lei seja aprovada nos municípios e para que a gente possa avançar no processo de integração. O tempo total de viabilidade e registro no estado em horas. Nós iniciamos lá em 2020 com 4 dias e 7 horas, avançamos em 2021 para 2 dias e 19 horas, 22, 1 dia e 23 horas, e hoje o tempo médio em 2023 é de 1 dia e 5 horas para registro de uma empresa dentro da Junta Comercial do Estado de Santa Catarina. E aqui vale uma parte, como eu disse, eu sou contador de formação, tenho uma empresa de contabilidade. O simples registro na junta comercial não garante o pleno funcionamento de uma empresa. E este é o ponto que nós precisamos mudar. Nós precisamos fazer com que o registro da junta comercial, integrado ao município, permita à empresa que ela possa funcionar efetivamente,
com suas licenças, seus alvarás e tudo aquilo que garante o pleno funcionamento da empresa, e nós assim vamos fazer por determinação do governador Jorginho Melo. Era isso. O desenvolvimento de Santa Catarina tem a digital da Junta Comercial do Estado e contem sempre com a Junta Comercial. Obrigado ao Peter, obrigado ao presidente por ter nos convidado para essa participação. A Junta Comercial é parceira da AMP e nós estamos aqui à disposição da AMP, de qualquer federação, de qualquer associação. Eu acredito que eu sou de associação, venho do movimento associativista e acredito muito que a sociedade civil organizada pode desenvolver ainda mais o nosso Estado. Muito obrigado. A seguir, convidamos para a sua apresentação o diretor técnico do SEBRAE de Santa Catarina, o senhor Luciano Pinheiro, por favor. Aqui. Boa tarde. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Queria agradecer ao presidente Ivan, ao ex-presidente Peter aqui pelo convite de poder fazer algumas rápidas palavras aqui com todos e com todas nesse momento importante. O SEBRAE, basicamente, ele atua em duas frentes. Ou ele melhora a gestão das empresas de pequeno porte, consultorias, assessorias, missões, todo o processo para melhoria das empresas, ou ele atua para melhorar o ambiente de negócios, que é ajudar no espaço onde as empresas estão trabalhando e se desenvolvendo para que seja cada vez mais favorável a elas. E nesse ponto, que é onde o SEBRAE pode contribuir com um processo de uma frente parlamentar que melhore o ambiente de negócios para micro e pequena empresa, em parceria com as demais entidades, né? E aqui nós tivemos a Junta, que é um dos grandes parceiros de longa data, FECAM, que também é nossa parceira de longa data. Isso mostra também que o SEBRAE não é uma entidade que faz sozinho, né? Há muito tempo isso ficou claro, o SEBRAE é um parceiro das ações que a gente pode fazer. Atualmente, nós estamos atuando em 95 municípios do Estado de Santa Catarina, juntamente com as prefeituras e juntamente com o governo do Estado, para melhorar o ambiente no município. Afinal, né, onde acontecem os negócios é no município, né, não é no Estado, é no município, mas o Estado tem muito a contribuir. E por essas ações, em parceria com todas essas instituições, nós temos hoje um município que é mais rápido para abrir uma empresa no país, que é Rio do Sul atualmente, né, no ranking. Já tivemos um ranking liderado por Chaxim antes de Rio do Sul e Mafra antes de Chaxim. Isso no ranking nacional. Eu não estou falando do ranking estadual, estou falando do ranking nacional de municípios em tempo de abertura de empresa, tempo médio de abertura de empresa. E temos tanto na capital Florianópolis, né, a cidade com o maior número, a capital com o maior número de atividades econômicas dispensadas de alvará e outras licenças, e temos o estado de Santa Catarina entre os três melhores estados do país para fazer isso, né, tem sempre uma competição de quem consegue fazer mais, mas temos muitas atividades econômicas já dispensadas. O que significa isso? Que nós temos um ambiente favorável, e é verdade, mas nós temos muito a evoluir, né? Como o presidente Fernando falou aqui, tem muitos municípios para aderir ainda, o SC vai bem mais simples, tem muita participação a fazer. Nesse ciclo de 2023-2024, nós vamos avançar de 95 municípios do qual a gente presta assessoria para 120 municípios no estado de Santa Catarina. O investimento que o SEBRAE fará junto com os parceiros, incluindo com os municípios, é de mais de R$20 milhões em consultoria, em assessoria e em condições de ajudar. Na outra perna, a gente conseguir ajudar a aumentar a quantidade de recursos de compras públicas feitas de micro e pequenas empresas. Na grande maioria dos nossos municípios, a maior empresa do município é a prefeitura. E é ela que pode
alavancar o próprio desenvolvimento municipal, conseguindo fazer compras das pequenas empresas. Este é um universo geral. E para finalizar, né, nós recebemos dezenas de informações sobre as micro e pequenas empresas aqui, aqueles que me antecederam a fala, mas tem uma que é extremamente importante, né, Peter, que a gente sempre repete. Do ano passado, 8 de cada 10 empregos gerados no país foram gerados pelos pequenos negócios. Este é o verdadeiro resultado. Quem retirou, quem tirou o país da crise do coronavírus foram as pequenas empresas, que foram resilientes, muitas verdadeiramente quebraram, mas muitas sobreviveram. E quando, né, a crise do coronavírus começou a passar, quem foram os primeiros a abrir negócios ou retomar os negócios, Pedro? Os pequenos empresários. Quais foram os primeiros a contratar? Os pequenos empresários. Né? E é eles que vêm fazendo essa sustentação do nosso país até agora. Muito obrigado e um bom sucesso ao fórum que aqui se realiza. Senhoras e senhores, na sequência teremos um breve intervalo de 10 minutos, quando será servido um café aqui no pé da rampa de acesso a este auditório. Até daqui a pouco. Obrigado.